Gente, olha, vídeo de hoje é deu tudo errado. Ontem eu falei pra vocês que eu ia lá na Hair Brasil. Fiz um vídeo super empolgada porque eu já tinha falado com a minha irmã, tudo. Mas eu sou bem idiota, né? Porque eu, assim, eu falei com a minha irmã e só que hoje, no caso, eu ia trabalhar até 3 horas da tarde. Porém, eu tinha falado com o meu chefe se ele me liberava pelo menos 1 hora pra mim poder ir e tal, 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 né? Com a minha irmã. E daí, então, eu até comecei a gravar o vlog e tal, não sei o quê. Só que eu não devia ter falado antes de ter certeza que ele ia me liberar, né? E, enfim, acabou que ele não me liberou. E eu não consegui ir porque até a hora de eu sair de serviço, até eu pegar o metrô e o ônibus pra mim chegar até lá, eu nunca fui sozinha, então não deu pra mim ir, porque a minha irmã conseguiria me esperar até 1 hora. Se fosse depois disso, ela não podia mais me esperar pra ir, né? Também não é justo. Desculpa, gente, de verdade. Eu vim aqui, falei pra vocês que ia, tal, não sei o quê. Enfim, acabou dando tudo errado. Não, nada aconteceu como eu queria que fosse. Eu até comecei a gravar um vlog no carro. Vou até colocar um trechinho pra vocês verem. Oi, gente, tudo bem? Hoje é o dia eu falei pra vocês que eu ia na Hair Brasil. Só que agora eu tenho que trabalhar. Assim que eu sair, que fizer qualquer outra coisa, eu volto aqui e falo mais pra vocês, tá bom? Levei minha roupa pro serviço, fiz mó reboco na cara pra poder ir direto pra lá. Arrumei meu cabelo, nossa, sério, vocês não têm noção do quanto fiquei chateada de não poder ir até agora. Tô muito chateada, de verdade, de não poder ir, mas porque, né, poxa, é muito legal esse tipo de evento e tal, mas enfim, gente, eu nem devia ter falado nada que eu ia antes de ter certeza realmente se ele ia me liberar ou não. Então eu quero pedir desculpa pra vocês, porque eu fiz o vídeo ontem falando. Acabei nem postando o vídeo aqui no canal só pra poder falar pra vocês que eu ia realmente. E hoje vim aqui falar que eu não vou, né? Tá bem chato, bem ridículo, mas me desculpa. Enfim, nada deu certo, sabe? Inclusive, isso me faz pensar em muita coisa, sabe? Desde o primeiro dia que eu comecei a gravar vídeos, eu nunca tive intenção de ficar conhecida. Lógico que todo mundo quer que seu trabalho seja reconhecido e tal. Mas nunca tive essa intenção, sabe, gente? Minha intenção aqui no YouTube sempre foi me divertir, falar sobre o que eu gosto. E isso, de certa forma, ajudou muito na minha autoestima, me ajudou a me conhecer, me ajudou a ser uma pessoa mais segura comigo mesma, sabe? Eu fui conhecendo mais de mim, tudo através do YouTube. E eu recebi também muitas mensagens de pessoas falando: olha, Jana, muito obrigada pelo vídeo. Esse vídeo me ajudou muito. Então, isso pra mim é gratificante. Sinceramente, se hoje eu dependesse só do YouTube, com certeza eu teria ido no evento. Mas como eu não dependo só do, eu não dependo do YouTube pra viver, eu tenho um outro serviço, tenho que, né, ter um trabalho à parte. Eu acabei não conseguindo ir, gente. Mas eu tô aqui realmente, gente, porque eu gosto. Essa é a minha única intenção aqui, é poder ajudar de alguma forma, sabe? E de verdade, esse carinho que vocês passam pra mim não tem preço e eu nunca vou deixar o meu canal de lado. Por mais que eu tenha, assim, coisas que aconteceram hoje, por mais que aconteça esse tipo de coisa, por mais que seja difícil, sabe? Porque eu resolvi participar desse Veda e eu nem. Gente, eu nem. Sabe? Eu falei, deu a louca. E eu falei, eu vou participar, eu vou meter a cara, eu vou fazer vídeo todo dia. E não tá sendo fácil eu chegar em casa, às vezes 7h30 da noite, editar vídeo, postar vídeo, fazer vídeo novo. Mas tudo, gente, porque se você quer realmente conquistar alguma coisa, você tem que correr atrás, sabe? E eu quero cada vez mais poder ajudar vocês, poder trazer conteúdo novo, fazer esse canal aqui atingir mais pessoas. Não porque eu quero fama, porque eu quero dinheiro, nada disso, gente. Porque realmente eu quero poder ajudar de alguma forma, sabe, gente? Eu acho que isso é uma coisa que nos faz melhor, nos preenche, sabe? Eu
Você pode falar, achar que não, mas quando você ajuda uma pessoa involuntariamente ou porque você quer ajudar mesmo, as coisas ao seu redor mudam. E eu quero pedir mesmo desculpa pra vocês, porque de verdade eu estou me dedicando como eu nunca me dediquei aqui no canal pra fazer esse Veda, pra trazer conteúdo. E eu quero agradecer por vocês confiarem em mim, por vocês acompanharem o canal, por vocês se inscreverem aqui no canal, gente, porque é isso pra mim. O retorno que eu tenho de vocês, gente, é o que realmente me motiva a nunca desistir desse canal, a sempre postar vídeo novo, a estar sempre por aqui falando minhas besteiras, e ao mesmo tempo passando dicas de produto, de cabelo, sabe? Porque foi assim que eu consegui, que eu consegui me sentir mais segura, que eu deixei de ser uma pessoa, sabe, cheia de receios. Então, se eu puder ajudar vocês de alguma forma com isso, através de alguma dica, seja de maquiagem, baratinha, de cabelo, enfim, gente, tudo que eu puder, assim, trazer aqui pra vocês de conteúdo, ou até não, até um vídeo de playlist, e por que não, né? Música é conteúdo, então, eu quero pedir desculpa pra vocês mais uma vez, gente, que eu fiquei muito chateada, de verdade. Por o sorteio, eu vou comprar, eu mesma vou comprar mais algumas coisinhas pra acrescentar. E aí, gente, talvez essa semana eu já faça um vídeo falando. Se eu for colocar alguma regra, eu faço um vídeo falando. Se não, eu só mostro os produtos pra vocês e como participar do sorteio. Tá bom, meus amores? Me desculpem realmente, gente. Nossa, vocês não sabem como eu tô chateada de ter postado o vídeo, falado que eu ia isso e aquilo. E agora eu tô aqui fazendo um vídeo falando que eu não fui, que deu tudo errado. A minha intenção era estar chegando agora pra editar vlog e postar no canal, mas hoje deu tudo errado, então infelizmente eu não fui na feira, fiquei bem chateada, mas é isso, o Veda continua, amanhã tem vídeo novo aqui no canal, se você gostou desse vídeo, não esquece de se inscrever aqui no canal pra não perder mais nenhum vídeo, tá bom? Beijo, meus amores, fiquem com Deus e até amanhã, tchau! Vou por esse vídeo.